curiosidade, ou seja, um mindset de que legal, agora é a hora da comida. Quer dizer, uma mudança, não é? Ai, meu Deus, que inferno, agora é a hora da comida. Assim, que legal, agora a gente vai comer junto, vamos curtir esse momento. Então, a primeira coisa, essa mudança de mindset. Que outros cuidados você considera que seria bem importante, Dani? Então, a gente já comentou outros, né? Não fazer o ato da criança não comer, não fazer daquilo um evento, né? E saber dizer dentro de você e também para a criança que está tudo bem, ok? Isso traz também esse ambiente saudável e a criança entende que ela pode ser livre para comer, tá? Outra coisa muito importante também é evitar barganhar com a comida. Então, assim, ó, só vai comer a sobremesa se comer o prato todo. No início pode funcionar, porque nós somos seres que gostamos do algo em troca, né? Nós somos assim. Mas depois isso pode gerar um problema enorme para a família, tá? E aí a criança também perde a relação dela com o alimento. Ela só vai comer por interesse no que vem depois. Então isso também é um pouco perigoso, tá? É um pouco perigoso. Eu sei que a gente às vezes entra num quadro de desespero. Porque é o que as mães relatam para mim quando vêm consultar comigo, desespero. E eu sei que fazem por amor, tá? E aqui não há julgamentos e nem culpa. Ó, se a mãe se sente culpada, eu não consigo trabalhar, tá? Se fez errado lá na introdução, a Márcia até perguntou, eu nem falei, né? Mas se fez tudo errado lá atrás, recomeça. Vamos fazer do zero. Tem que começar do zero. Não adianta, não, a gente não consegue pegar o gancho pela metade e acertar. Vamos lá de trás, fazer de novo, com calma, entendeu? Com outra cabeça. Então, isso aí também é importante. Então, essa questão da barganha, eu também peço cuidado, porque pode trazer um prejuízo próximo, né? Então, é interessante. E uma coisa legal, Márcia, também é limpar a despensa, né? Então, é essa coisa de você. E outra coisa. Pai e mãe, né? Pais que querem que os filhos comam legumes e eles não comem, isso é muito complicado. Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. Se não gosta, enfia na boca, engole e faz cara de paisagem, mas faça. Se você bota rabanete no prato do teu filho, bota no teu também, porque eles fazem por reflexo. Por exemplo, tá? Eles querem não, né? Eles precisam do exemplo para conseguirem Até até porque tem o administrar. famoso neurônio espelho, né? O famoso neurônio espelho, Eu a aprendi no criança Pisco. vê e reprisa. Exatamente. Dani, eu odeio rúcula. Posso fazer nada por você. Se você quer que seu filho coma rúcula, você vai enfiar isso na boca, engolir e fazer cara de paisagem. Agora, se você entender que rúcula pode ser substituído por outra coisa, tudo bem. Agora, Exatamente. forçar uma barra não rola. Eu vou ser muito sincera, Dani. Eu tenho algumas restrições. Uma coisa que eu não como de jeito nenhum é jiló. E é óbvio que nenhum dos meus três filhos come jiló, porque nunca teve jiló em casa. Definitivamente, jiló foi uma coisa que jamais nós compramos. É difícil você impor alguma coisa se você mesmo não. Isso que eu ia falar. Quando você não gosta de um alimento, né, ou dois legumes, né, uma folha verde escura, é super normal, até porque você pode ter até uma sensibilidade a esse alimento, né? Nem porque você não goste, é porque te faz mal, você não sabe dizer o que que é, mas não digere direito, o negócio não fica legal lá dentro e tá tudo bem. Ou você tem também um trauma lá da infância, alguém te obrigou a comer alguma coisa e definitivamente, se houver bloqueio, não entra pela boca, não tem jeito. Tem muita criança com bloqueio também, né? E aí, quando há bloqueio, a gente tem que fazer todo um trabalho, às vezes tem que entrar com outros profissionais, dependendo da repulsa, da ânsia de vômito que essa criança faz. Se for a tudo, a gente entra até com a ajuda de outros profissionais, porque sozinha a nutrição não consegue resolver. Então, aí sim, eu acho que isso que a Márcia falou é muito importante. Não tem problema substituir, né? Se é uma folha escura só que você não gosta, mas as outras todas você come, desce pelo menos, então faça isso. Mas não obrigue seu filho a comer uma coisa que você não coloca no prato, né? Isso fica muito complicado até para ele entender.